chegando aqui no nesse lugar aqui que tem o nome de Jasper, para quem não conhece. Só que o Osmar Júnior já capotou, né, Osmarzinho? Pera aí, Kátia. Deixa eu ver a cara dele aqui. Assim. Já desmontou já. Pega, Ori. Aham. Tá animada? Tô. Então tá bom, então vamos lá. Você tá começando esse vídeo ali, ó. Mais um domingão. Da Kátia, gente. Kátia. Já pegou o carrinho aqui, está bebendo aqui ainda. Estamos entrando. Tem que pedir spawn pra ela. Aonde? Vai pegar qual? Olha o sorvete. E você, cara? Bolacha. Tem o quê? Qual o seu gostou? Número 24. E tênis? 2.900. Mas não vou deixar comprar. Dê pra comprar. É o sapato dos meus sonhos. Sério? Um sapato feio desse? Eu gosto de sapato. Ai, ai, ai. Deixa eu na minha mão. Hã? Vou chamar minha mão. Pra quê? Vou mostrar isso pra minha mão. Vai lavar. Aí, ó, que sapato por isso tem. Comprou, Katia? Menininha, você tá querendo um sapato? Você tá querendo um sapato? Você tá querendo um sapato?
Que não? Então vamos, então vamos. Opa, opa! Papá, papá. Quer sair, né, rapaz?